Olha, acha um galão cheio de água mineral e tá lacrado. Bota um pouquinho pra tomar. Olha, achei vinagre. Bota um pouquinho pra tomar. Pegar um energético de melancia pra me tomar. Bota um pouquinho pra tomar. Olha, achei um shampoo. Bota um pouquinho pra tomar. Olha, achei uma sombrinha. Bota um pouquinho pra tomar. Nossa, tô com sede. Vou pegar uma água aqui pra me beber. Bota um pouquinho pra tomar. Olha, achei meu carregador. Bota um pouquinho pra tomar. Olha, achei um registro de água. De abrir e fechar a água aqui, ó. Bota um pouquinho pra tomar. Olha, achei um chuveiro. Bota um pouquinho pra tomar. Olha, achei a mangueirinha do chuveiro. Bota um pouquinho pra tomar. Olha, achei a porta. Bota um pouquinho pra tomar. Olha, achei um gancho de pendurar coisa na parede. Bota um pouquinho pra tomar. Aí. Olha, achei um shampoo. Bota um pouquinho pra tomar. Olha, achei um rejunte do azulejo aqui, ó, da cerâmica na parede. Bota um pouquinho pra tomar.